E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade de Among Us. Vou fazer aqui online. Fine game. Vamos nesse aqui, será que dá? Geralmente quando tem um assim pra encher. Ah, vai esse aqui. Girl Bunny. Belezinha. Deixa eu customizar. Eu vou de. É, verde. Ciano. Ciano tá bom. Ah! Já começou. Impostor. Impostor! Um já saiu. Impostor. Impostor. É porque não tá dando. Impostor. Crewmate! Tá, então vamos fazer aqui as micciones. Vou ver pelo mapa. Vou pra admin. Mapa, eu vou pro Electrical. Oh! Ele é engenheiro? Saindo do túnel. Tem engenheiro aqui? Tem engenheiro aqui? Ou só crewmate? Belly. Não aparece se é impostor. Ué, entendi. Tem que aparecer. Eu não entendi. Os caras colocam esse mistério. Quem matou foi esse aqui. Tem um traveco. Tem um shifter. Mas os caras não conseguem me ver. Tem shifter. É um impostor? Tem que aparecer se é impostor ou não. Eu não sei por que que eles colocaram esse setting.
Cadê? Eles não colocaram o anjo da guarda. Então, eu vou fazer missões, né? Ah, caracos! Não entendi. Vamos, gente, vamos. No one. Bom dia, você está morto é que você consegue fazer essa missão tranquilamente. Terminei! Minhas missões. Oi, oi, oi. Será que eu consigo fazer? Essa Mel está muito suspeita. Cara, odeio alguém que fica apertando esse botão de emergência. Odeio ficar. Odeio. Deixa. Vamos, gente. Ih, será que ele é um impostor? Aí a gente ganha. Was the imposter? Não era. Eu quero missões. Deixa eu ver. Esse cara parece que é. Esse cara tá vendo câmera, então não deve ser impostor. Melia também, eu acho que ela não é. Matou, matou. Não, não matou. Vai matar, vai matar. Cadê o anjo da guarda? Eu quero ser anjo da guarda.
Você tá olhando a câmera também não deve ser. Então quem é, pô? Mata logo aí, ô. É o Ciano. É o Ciano. Impostor. Matou, falei? É o Ciano. Azul claro. Isso. Ouça as vozes do além. Aê! Was the imposter? Ué! Como assim, velho? Defira? Não entendi. Play again. Eu não entendi. Vamos ver. View Q. Quero óculos. Purchase. Oh, tô sem dinheiro. Vou usar esse aqui. Equip. Ué, já? Belezinha. Eu quero ser impostor. Impostor. Mano. Odeio esse crewmate. Tem shifter? Tem shifter aqui? Quer saber? Vou voltar no verde. Dane-se. Mas não aparece. Tem que falar quem é um impostor ou não.
3, 4, 5. Ah, mano, para, velho. Ah, caraca, eu queria ser admin de uma sala. Curucus. Odeio. Merda. Emergência. Pastor. Próximo vou votar nela, meu. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Cara, eu não vi quem era. Caracos, ou era a Bella ou era a Rianne? New one. É a Rianne. É a Belly. Eu vou sair. Vou criar uma sala. Scout. Um impostor. 10. Public. Entre aqui, por favor. Eu serei legal. Ó, vou fazer um impostor, dois emergency, emergency cooldown 60, discussion time 15, vou até 15, cremate, kill cooldown 45 segundos. Pro jogo rolar. Esse aqui. Scientist. Guardian Angel. Shifter. Entrei na minha sala, pessoal.
94, 94. Eu comprei esse aqui. Pô, ninguém entra na minha sala. Ah, ninguém tá entrando. Ai, que droga. Vou ter que sair. Só mais uma partidinha. Imposter. Crewmate, que bosta. Fix the light. Nossa, eles tiraram o máximo de visibilidade. Não consigo ver nada. Que é isso, velho? Victory. Hã? Não entendi. Que bosta. Vou usar esse refresh. Imposter. Crewmate. Azul claro.
Dane-se. Putz, não era impostor. Whatever. Ô, curucus. Odeio quando alguém aperta. O tempo de emergência. Sempre tem uns. Nossa, foi unânime. O cara tá causando. Aí. Não era impostor. Quem apertar emergência, mano, a gente vai injetar, velho. Essa lesinha tá muito Mikasa. Sem ideia.
Curcus. No one. Ponto vermelho. Impostor, impostor, cara, impostor. Putz! Nossa! Beleza, gente. Valeu.